Ver a maravilha do contorno assim, vazia, em pleno dia de semana, é algo atípico. Isso porque todo o elenco do Botafogo já está em Poços de Caldas, cidade que fica a 153 quilômetros de Varginha, local onde o Belo irá disputar o principal jogo do ano. Para sair de lá com acesso, ele precisa apenas de uma vitória simples e encarar um adversário que não é nada fácil. Isso porque o Boa Esporte não perde há 11 jogos. São 7 vitórias e 4 empates. O adversário do Belo não sofre gols há 6 partidas. E em casa, há 3 meses, um time de fora não balança as redes do Boa. Sem falar na vantagem de jogar em casa e ao lado da torcida. Mas nada disso está intimidando o Botafogo, que decidiu viajar bem antes da partida para ambientar os jogadores e não sentir tanta dificuldade em jogar às 11 horas da manhã do domingo. Para o torcedor, que está mais confiante do que nunca, só o fato do Belo não ter sofrido gols em casa deixa tudo indefinido e mais esperançoso. Eu acho que tem que estudar bem o adversário, né? Saber quais são os pontos fracos, né? E passar bastante motivação para esses jogadores, para que a gente possa conseguir esse acesso. Diria que o jogo da vida, né? Da história do Botafogo. Eu acho que é um sonho que está prestes a ser realizado e a gente está nessa expectativa muito grande. Sabemos que não vai ser fácil. Infelizmente, pecamos aqui, né? Não ter feito pelo menos um gol, porque nos dava mais uma garantia dessa classificação. Mas eu acredito. Acredito porque o Botafogo é formado por guerreiros. São atletas comprometidos. E se o torcedor pudesse opinar em campo e dar uma dica ao técnico Itamar Schürrle? Olha só o que ele falaria. Eu, na minha humilde opinião, eu diria, Itamar, vamos para cima. Vamos atacar. Atacar até o final, porque mesmo porque nós estamos precisando de fazer gols. Então é atacando que a gente vai conseguir o acesso. O jogo do ano para o Belo é neste domingo. Um novo 0-0 leva a disputa aos pênaltis. Qualquer empate com gols garante acesso do Botafogo à Série B. E para quem sabe, o local que hoje está vazio se transformar numa grande festa.